Salve! Começando mais um vídeo aqui pra vocês, eu sou o Humberto do projeto Uma Janela e hoje a gente tá aqui dentro do motorhome que a gente tá fazendo toda a reforma da cabine. O que aconteceu? No último vídeo vocês viram a gente instalando uma parte disso daqui. A gente passou antiferrugem, a gente pintou e depois a gente tinha colocado só em cima dos bancos. Aí ontem à noite a gente aproveitou que tinha sobrado um tempinho e a gente fez o resto da cabine. Chegando ali, né, que ficou uma cagadinha que faltou. Então foi feito isso. Aí hoje a gente vai tentar finalizar toda a cabine. A gente vai colocar isso daqui, ó. A gente vai colocar esse trenzinho aqui, esse cobertorzinho. Nós chamamos de cobertorzinho, né, amor? É, eu acho que é alguma manta, sei lá o que. É, eu sei que ela é pra barulho e pra barulho. E depois a gente vai colocar um vinil também, né? Cadê o vinil? É tipo esse aqui, você tá ali. É tipo esse aqui. Só que é cinza, mais bonitinho. Então vamos acompanhando tudo isso aí com a gente vai mostrando tudo pra vocês. Oi, somos a Lidia e Humberto e em 2017 decidimos mudar nosso estilo de vida em busca de liberdade e de experiências inesquecíveis. Depois de muito planejamento, compramos uma van Mercedes ano 96. Construímos uma casa dentro dela. Em abril de 2021, nós e nossos 3 gatos caímos na estrada. Até agora, já rodamos mais de 7.000 quilômetros por 4 estados do Brasil e estamos ansiosos para compartilhar nossas descobertas com você. Aí galera, estamos cortando aí, fazendo os ajustes. O que a gente fez? A gente usou o próprio molde que a gente tinha feito da parte do carpete, né, para poder fazer os cortes do vinílico. Só que mesmo assim não ficou muito bom não ficou com acabamento firmeza não. Aí eu acho que a gente deve comprar uma fita dupla face, alguma coisa assim, e fazer todo esse rolê aí. Mas vamos ver o que vai rolar, vamos ir fazendo, porque só assim a gente vai conseguindo ter um resultado legal, não é não, meu amorzão? Eu não acho que ficou bom sim. É? Certeza? É porque tá sem acabamento, né? Sem acabamento a gente sempre tem essa impressão. Eu lembro quando a gente tava construindo o carro, né? O nosso motorhome, a gente ia fazendo, aí conforme a gente começou a fazer os acabamentos, a gente começou a ver que tomava forma de verdade e começou a ficar bonito, enfim. Inclusive, se você não viu ainda o tour do nosso motorhome, eu vou deixar o link aqui no card para você assistir. Mas espera o vídeo acabar e você volta um pouquinho até esse momento do vídeo para você clicar no card, para você não perder o final desse vídeo, que ainda tem muita coisa para rolar. This life through the day, flowers, it's always there. Things you know, things you think you know. Ó, então tá aqui já colocado essa primeira etapa. Falta fazer os acabamentos, mas eu vou precisar ir pra Salto agora, levar umas coisas pra um amigo meu. E a gente vai aproveitar pra comprar as coisas pra fazer o acabamento, né, vida? Vai ter que agora achar um jeito de colar uma na outra, né? Enfim, fazer o acabamento e aí depois fazer os acabamentos aqui das laterais e frente.
Mas a gente vai ter que pôr o banco agora. Falta pouco, galera. Falta pouco, falta pouco. A gente tá doido pra pegar a estrada. Não gravamos o final desse vídeo, a gente acabou ficando cansadão, mas o resultado da cabine ficou bem legal, diminuiu bastante o barulho que incomodava muito. E o vídeo de hoje vai ficando por aqui, não se esquece de se inscrever aqui e ativar o sininho para você acompanhar toda essa aventura, porque loguinho a gente já vai estar na estrada, curtindo, aproveitando esse mundão, demorou? Tamo junto, falou! It's your life.